Olá, quero mostrar aqui para vocês uns pés de jerimum, de melancia. Isso aqui é um pé de melancia, gente. É o melhor tempo da gente plantar assim uma planta, uma horta, seja o que for. Horta não, horta é diferente. Mas é legumes, como melancia, jerimum. O melhor tempo, gente, é no inverno. Por quê? No inverno tem água na terra toda, né? Quando a gente agoa, tem água só naquele local, né, da planta. Aí ela não fica tão bonita como no inverno. Então é assim, a gente planta no inverno, que não é o caso dessa planta aqui, a gente planta no inverno e no verão a gente mantém a planta aguando. E aí esse pé de melancia foi plantado agora no verão. E aí, aqui é um pé de jerimum, não, é um pé de melancia e um pé de macaxeira. Eu tenho macaxeira aqui, gente, para os porcos, sabe? E a macaxeira, ela só dá com 2 anos, sabia? Com 2 anos a macaxeira. Aqui é um pé de macaxeira que a gente plantou aqui, ó. E aí, como aqui o local é adubado, né? A gente coloca adubo ao redor. Aí a gente aproveita e planta um pé de melancia, ó. Olha como é que tá já bonitinho, ó. Que é um pé de macaxeira e um pé de melancia, tá? Aqui outro, ó. Pé de melancia e um pé de macaxeira, ó. E aqui, mesma coisa. Aí aqui tem um pé de milho. Isso aqui é um pé de milho, gente, mas ele não vai dar nada não, sabe? É só para tirar a rama mesmo pro porco. O porco adora essas coisas. Aqui, macaxeira e melancia. Olha, esse pé aqui já tá grandinho. Aqui é outro. Melancia. E a roça aqui, esse aqui tá maior, o pé dele, ó. Macaxeira. Lembrando, gente, que macaxeira é da mesma família da mandioca. Só que a macaxeira a gente come, né? A gente come ela cozida, né? Eu crio pros porcos. E a mandioca é quase a mesma coisa, mas tem uma diferença na folha. A mandioca é para fazer farinha, sabe? E só que pessoas misturam também isso aqui com a mandioca e faz farinha também, mas é mais é para comer mesmo. Para porco. Isso aqui não foi aguado hoje ainda. Daqui a pouco eu vou aguar, ó. Olha como onde a terra é mais fraca e foi plantada tudo num dia só, ó. Ali porque tá mais molhado, né? Vou já aguar. Aqui tá murchinho. É, depende do local, gente. Se o local não é bem estrumado, adubado, aí a planta fica assim, ó. Tá? A terra tem que ser fofa, bem adubadazinha, aí fica legal. Aí, como não aguei hoje, ainda, né? Tá murchando. Vamos ver os outros ali. Aqui é macaxeira
E jerimum. Jerimum, gente, para quem não conhece, é abóbora. Tem lugar aí que chama abóbora, sabe? Mas abóbora e jerimum é a mesma coisa. Tem um pé de jerimum e um pé de macaxeira. Aqui também, pé de jerimum. Jerimum caboclo. Não, não, é jerimum caboclo. Gente, tem o jerimum de leite e tem o jerimum caboclo, sabe? O jerimum de leite, ele é doce e o caboclo não é. E aqui é o jerimum de leite, sabe? Com a macaxeira. Aqui outro. Eu fiz um vídeo mostrando eles aqui assim que plantou. Aí, ó, já cresceu aqui, ó. Olha aí esse aqui plantado tudo num dia só. Não deu nada ainda, tá? Aí nasce um mato velho, ó. Então assim, só presta a gente plantar, gente, é no inverno e depois manter no verão, porque por que que não tá todo igualzinho aqui? Porque não é no verão, né? Não é no inverno. Se fosse no inverno, tava tudo igualzinho, ó.